Coelho Diniz, sem comparação. Arroz é tipo um, é conquista, só R$17,90. Maçã personagens pacote, só R$3,98. Banana prata, abóbora, moranga, cenoura, limão ou batata inglesa extra, só R$1,99 o quilo. Sorvete é Nestlé, leve 1,8 litro, pague 1,5 litro, só R$13,99. Refrigerante pet é o Uai 2 litros, só R$2,99. Vinho chileno é Concha e Touro, só R$24,90. Vinho casa de montanha, só R$7,99. Cerveja é Puro Malte, é Esperta, é Latão, só R$1,99. Picanha fatiada é arroba Anglo ou Bordom, só R$39 o quilo. Miolo de alcatra é Angus cara preta, só R$39 o quilo. Linguiça suína para churrasco é Saudade, só R$11,99 o quilo. Chã de dentro ou alcatra é fresquinha, é extra, é no balcão de açougue, só R$32,90 o quilo. E tem Festival de Carnes Coelho Diniz, carne fresca todos os dias, direto no balcão de nossas açougues. Coelho Diniz, sem comparação.